se autopela unidade Sobradinho. Bom, boa noite. Primeiramente, gostaria de saudar todos os membros da mesa, parabenizar todos os formandos e agradecer a presença de todos os familiares e amigos que estão aqui hoje. Eu, professora Mariana Miranda, declaro instalados nos trabalhos dessa sessão solene de colação de grau dos formandos dos cursos de administração, gestão hospitalar, comercial. Prometo dignificar minha carreira, consciente das minhas responsabilidades legais, observar o código de ética, observando o aperfeiçoamento da ciência da administração, o desenvolvimento das instituições, e a grandeza do homem e da pátria, assim prometo. Prometo dignificar minha profissão, turmas, convidamos no curso de administração Renato da Costa Nonato, no curso de serviço social Aparecida Maura de Andrade, no curso de tecnologia em gestão hospitalar Guera, unidade Sobradinho, orgulhosamente apresenta os formandos do segundo semestre de 2015. Logo é necessário lembrar-se daqueles que dividiram conosco seus conhecimentos e suas experiências, os tutores à distância e coordenadores. Hoje, os que aqui são homenageados representam o suprassumo de mais de muitas disciplinas que cursamos. E para nós tecnólogos, a cada... A vida é fruto da decisão de cada momento. Talvez, pois viver é plantar. É uma atitude de constante semeadura. É deixar cair na terra de nós e por criar saídas onde parece não haver escapatória. Agradecemos, Senhor, pela sua compaixão, pela sua graça, pela sua bondade, que estão sempre presentes. A vocês são eles. Eu queria pedir aos pais e mães ou responsáveis que se colocassem de pé, por gentileza. Pais e mães dos formandos ou responsável. Já achou seu filho aí? Os formandos prestarão homenagem aos pais. Convido a tecnóloga Kelly Chaves Arruda. O momento agora é de gratidão, agradecimento. Aos pais, gostaria de consagrar toda a nossa conquista, pois são vocês os responsáveis pelo nosso sucesso e que muitas vezes se doaram por inteiro, renunciando aos seus próprios sonhos para que os nossos se realizassem. Não existem palavras para expressar nossa emoção neste momento,
agradecer pelo momento de apoio quando o estresse gritava nas benditas ATPS. Pois bem, sobrevivemos. E aqui estamos nós, humildemente, agradecendo por compreenderem estes momentos elevados. Sem vocês, e hoje, usamos isso como ferramenta em nossas vidas. Saudade e gratidão expressam o nosso sentimento de hoje. Termino com a citação de Rui Barbosa, que diz: se um dia, já homem feito e realizado, sentires que a terra cede a teus pés, que tuas obras desmoronam, que não há ninguém à tua volta para te estender a mão, esquece tua maturidade, passa pela tua mocidade, volta à tua infância, balbucia entre lágrimas e esperança, há últimas palavras que sempre te restaurarão na alma. Minha mãe, meu pai. Neste momento, a professora Cat Lins recebe homenagem em nome de todos os mestres. Estenda a garra de cada um. Parabéns, boa noite. Passaremos a arte de Jesus Maciel. Ana Paula Rosa dos Santos. Augusto Oliveira de Barros Padua. Beatriz Reis de Lima Silva. Bemian Batista da Silva. Brisa Maria Soares. Carlos Joel Rodrigues da Silva. Stephanie dos Santos. Ellen Monique Nunes. Da Silva Filho. José Henrique Melo Moita. José Raimundo Alves de Souza. Patrícia Cantani Pinto de Souza. Patrícia Maria da Silva. Leandro Amorim Novaes. Mário de Brito. Professora Mariana.
demais membros para a foto oficial. Olhem lá para aquele mezanino. Todas as formandas e formandos, olhem lá para o mezanino. E por acreditar na educação como progresso. E hoje eu queria fugir um pouco do protocolo, porque tem uma formanda aqui que ela trabalha conosco desde o início que eu comecei a trabalhar, desde 2010. E é uma formanda que... Pega os canudos. Senhoras e senhores, só quem ama esses vencedores, eu peço aquela... Parabéns aos formandos. Senhoras e senhores, não deixe que a pressa, a fome... apague essa noite memorável. Nós temos estúdios de fotografia no hall de entrada. Tire foto com seu filho, com sua filha, com seu esposo, esposa, com seu amigo, com seu familiar que está se formando hoje. Passo a palavra à presidente da mesa, a professora Mariana de Queiroz Miranda, que fará o curso de licenciatura matemática. E quando eu escolhi, minha mãe falou: nossa filha, você vai ser professora, não acredito nisso. Minha mãe e meu pai são professores. É uma profissão muito difícil, você não vai ganhar dinheiro e todas aquelas outras coisas que a gente já conhece. E